गुरोर्ब्रह्म गुरुर्विष्णु गुरुर्देवो महेश्वर गुरुर्सक्षत्परं भ्रह्म तस्मै श्रीगुरवे नमः ॐ सुमुखश्च कदन्तश्च कपिलो गजकर्णक लम्बोदरश्च विकटो विघ्नराजो विनायक तुम्रकेतुर्गणाध्यक्षो भालचन्द्रौ गजाननवक्रतुङ्गशूपकर्णो हैरम्भस्कन्दपूर्वज अष्टावष्टौ च नामामि यः पठेच्छृणुयादपि विद्यारम्भे विवाहे च प्रवेशे निर्गमे तदा सङ्ग्रामे सर्वकार्येषु विघ्नस्तस्य न जायते ॐ Muito bem, então a gente vai falar sobre a nakshatra de Swati e o papel de Vaio, ainda que no um, paper lá do Ernest Wilhelm, um, essa nakshatra também em algum grau vai ser associado a Indra também, okay? E esse, essa conexão de Indra é que aqui hum, a gente vai hum, assumir a posição de que vai ou é o impulso elétrico e Indra é o receptor do impulso elétrico, que vai ter uma corrida aqui, etc, também. Então esse capítulo do nosso livro tradicional, que já tá assim, tipo... Lá, é que é esse curso? Vai deixar eu descansar. Vai ser 265, The Divine Forces of Luna Nakshatras, página 265 a 273. Então, o ponto 1 um aqui vai estar como Vaio e os seus ah, cavalos campeões. Ok? Um, Vaio vai ser junto com Indra. É, o, aqueles que vão tomar o soma da manhã. A gente acha que no do... Tuastra. Não, foi do Savitra. Falou sobre três horários de tomar o soma. Que é no nascer do sol, no meio do dia e no pôr do sol. Nessas três transições. E aqui... Um, Vaio e Indra vão receber o ah, primeiro cálice, que é o cálice da manhã. E isso vai estar tá num ah, contexto aonde houve ali um momento aonde chegou-se aquela pergunta clássica. Vamos ver quem é que é mais forte, vamos ver quem corre mais rápido, vamos ver quem é o melhor. Ok? Quem é o campeão. Quem é o mais alguma coisa das coisas? Ok? Ah, e aí, dentro dessa corrida, aquele que é chamado de Sarva Shikra. Shikra é instantâneo. Vai ser rápido a tradução aqui, mas é mais do que rápido é tipo imediato, instantâneo. Ah, vai, vai ser chamado de Sarva Shikra e ele na corrida contra todos os outros devas ele ah, apostou com todo mundo né e aí nessa aposta da corrida do soma esse é o 23.3 ah, ele chega meio que um nariz na frente do Indra sabe aquelas corridas de cavalo que tipo só na foto para saber quem é que qual foi o cavalo que botou o nariz na frente e ali dentro dessa competição, dentro dessa um, desse challenge, né, desse champion, nessa busca de ver quem é o melhor, Indra fala assim: "Ó, oh, Vaio. Pelo menos vamos ser nós dois vencedores, porque a gente chegou juntinho. Vai lá, eu, vai, eu fala na na na, na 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 você não me pega. E um, ele fala, não, eu não vou dividir com você o cálice. Aí eu ainda falar, ah, qual é, sabe, tipo, vamos lá, você fica. Um, então não vamos fazer metade metade não. Você fica com mais da metade. Aí ele fala, não, ainda não é adequado. Até que chega num consenso que do ponto de vista do que é chamado em sânscrito, o Indra vai ficar com um pada e o Vaio vai ficar com três pada, o que seria 75% versus 25%. E aí o Vaio chega nesse momento, dado que ele é, digamos assim, um brother do Indra e fazer muito uma negociação muito forte com ele, talvez não fosse uma estratégia muito interessante, vai ficar nesse ah, nesse ato de consagração matinal, com três quartos de soma para o indra, ou para o vaio, e um quarto para o indra. Isso do ponto de vista contemporâneo, não namastê aqui que você fala, vai interpretar como é, o sistema nervoso, do ponto de vista de transmissão do impulso, e o lugar do sistema nervoso onde aquele impulso ele é decodificado. Okay? Então, não importa qual seja o sentido que a gente usa, tem um longo caminho, 3 quartos, desse caminho, que quem vai fazer aquele impulso nervoso chegar até o centro nervoso é o vaio. Okay? Mas vai ter um outro. Uma outra, um outro lugar que vai precisar processar aquilo dali, porque senão aquilo dali não vai significar nada. Vai ser só um impulso que vai bater num lugar seco e aquilo dali tipo não, não mostrou o que veio. OK? Então, vai vai representar essa capacidade de fazer com que a gente se conecte ou que os impulsos sensoriais atravessem o nosso corpo até chegar ao nosso centro nervoso que é o lugar do Indra. Essa vai ser a, a a consagração do soma matinal. Do ponto de vista ayurvédico, a gente pode interpretar isso como um processo de limpeza dos órgãos, dos sentidos, dos nânendrías e potencialmente dos karmendrías também, fazer com que a gente é, purifique. O nosso corpo sensorial lá, fazendo isso, fazendo todo o e etc., para que a gente consiga estar com a mente clara. ok A gente ainda vai ver Mitra, em breve, que vai ser de Anuradha, e Varuna, que vai ser de Chatabhishaka. Ah, e esses outros dois devatas, eles vão estar associados ao processo de consagração do soma do meio do dia, ok? Mitra aqui vai representar o conhecimento, o comportamento diante do que é sagrado, do, diante do que é uh, consagrado. Vai ser um aspecto mais... Uh, que aqui ela coloca como bramínico. E Varunã vai significar o comportamento adequado diante do que é o conhecimento adequado, que é ser o rei. O rei que... Representa a execução da justiça. Ok? Então, esses dois, depois a gente vai voltar a ver eles uh, vão ser do meio do dia, que vão formar o doando chamado Maitravarna Devata, onde essas duas energias elas funcionam juntas para que essa consagração do meio-dia possa acontecer. E aqui em terceiro não vai vir o uh, Savatra e o Prajapati, como a gente viu na Nakshatra de Rasta. Aqui vai vir os achuines é, montados em macacos, uh, que faz com que, dependendo da versão e etc., que aquilo dali seja descrito, vai ter uma uh, conotação diferente. Aqui nesse livro, ela coloca a Chuine como sendo o Dana e a Pana. E dentro dessa classificação, a gente poderia dizer que é um momento bastante apropriado de se praticar pranayama, de fazer com que esse fluxo do prana seja restabelecido pelo a, o desgaste que ele aconteceu durante o dia. O do meio do dia a gente poderia botar como um processo de meditação, mas a gente vai discutir isso ah. depois. Aqui o que nos interessa diante desse lugar de soma e a relação com vaio é de que fazer esse processo de mover gasta energia, por definição. Okay? Movimento cinético gasta energia potencial. E essa, esse processo ele precisa ser realimentado, ele precisa ser rejuvenescido, ele precisa ser restaurado. Né? Por exemplo, antes da gente começar aqui esse segundo round, a se deu uma deitada de uns 10 minutos, 11 minutos e 36 segundos, <laughs> para dar uma regenerada no sistema, porque a energia não estava suficiente para seguir o curso que precisava. Tem dia que no intervalo eu vou, faço um monte de coisa, etc. Não, hoje eu estava meio quebrado, e tudo bem, mas esse processo de regenerar o sistema nervoso é um aspecto importante que a gente deve considerar em relação a essa nakshatra. Olha o mercúrio retrógrado aí, Xachando, Olha o mercúrio retrógrado de novo, regrado, para chachar. Ontem teve uma festa aqui ao redor, foi uma barulheira e etc. O meu sono também não foi um dos melhores. Então, saber que o, ah, o uso dos sentidos... O nosso sistema nervoso, ele às vezes ele não vai estar em condições ótimas, ele não vai estar em condições cansadas, faz parte de uma sabedoria que muitas vezes vai ser necessário nessa Nakshatra, que é dar pausas, saber qual é o momento de expandir, expandir, viajar, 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 aí chegar no momento que fala assim, tô cansado de viajar, eu preciso parar de viajar, <laughs> teve uma vez eu devia ter okay, uns 20 e poucos anos, um, isso foi quando? 2000 e... Um, 2010, eu acho, por aí, não, 2008, deve ter sido 2009, então eu tinha ali uns 23 anos e tal, era jovem, e aí teve um momento nessa viagem que a gente foi fazer uma viagem 15 dias de trem pela Europa, Aí teve, tipo, começou aquela viagem cheia de ânimo e etc. E viagem, viagem, viagem. Teve um dia que a gente, tipo, acordou num país, passou por outro na tarde. Foi tipo Dinamarca de manhã, Holanda de tarde e de noite passou pela Alemanha <laughs> pra ir pro outro canto. Ah, aí eu falei, quando a gente chegou, eu acho que foi na Suécia que a gente chegou. Ou se foi na Dinamarca, não lembro. Foi, foi isso. Acordou na Bélgica, passou pela Holanda, dormiu passando pela Alemanha e acordou na Dinamarca. Aí quando a gente chega na Dinamarca, eu falei, mano, tô cansado, que tô desgastado, etc. Eu quero ficar um dia sem botar a mochila nas costas. Oh, glória. Viajeiros do mundo entendem o que é essa sensação. Não, eu já preciso passar um dia sem botar mochila nas costas, etc. OK? Então, esse processo de restituição do pulso do viajante é uma coisa Importante dentro dessa nakshatra, que muitas vezes não vai saber como ficar parado ou quando parar. Okay? Dentro das três padás dessa nakshatra, a gente pode associar isso ao padar 3. É bom que está no 23.3, aí fica uma associação que é com o Navamsha, associado de Kumba, a 4. Okay? Então, essa corrida do Soma está descrita na página 268 até 271 desse desse capítulo. Alguma dúvida? Algum comentário? Eu estava pensando que quando a gente está fazendo alguma atividade e começa como se diz, é hora de parar um pouquinho, deitar. É hora continue. de ajudar o nosso sistema nervoso a tomar um pouco de soma para que ele se regenere para que a gente possa continuar a fazer aquilo sem machucar o sistema. Ok? Então, ter essa sabedoria de quando parar, como parar, e saber que isso faz parte da viagem. Viajar não é só viajar o tempo todo, se viajar só o tempo todo, o sistema não tem um tempo de tomar os ocalios e ali de soma. Isso é um aspecto importante no desenvolvimento espiritual dessa nakshatra. Ok? Então, o vaio ele pode também ser uma coisa de purificação, que é o Pavan. O verbo vai ser pavayati. Ele também pode ser matarishwan, que é o processo de respirar. Aqui ele está chamando de vata enquanto vento. Mas não sei se a palavra vento é uma palavra boa para traduzir vata. Eu prefiro traduzir vata enquanto sistema nervoso. Ok? Vai ou eu prefiro como cinese? A cinese pode se manifestar de várias formas. Ok? Ele também vai receber o nome de Ishanam, aquele que é o mais poderoso de todos, quando ele está tipo, causando um furacão. Satataga, aquele que está sempre, constantemente em ação, em movimento. Então, essas são várias facetas. Tem uma história lá no. Eu acho que é no Mahabharata. Não, é no Ramayana. Quando o Hanuman ele meio que fica machucado. E aí, o vaio fica muito brabo porque o Hanuman tá machucado. Aí... Deseja de estudar conosco? Aí nas playlists e nos links tem informações para vocês acessarem nosso site e verem mais de como nossa vida pode ser muito mais divertida, animada, inteligente e karmicamente esclarecida. Nós vemos já. Namastê! ॐ शरणं गणेश ॐ गं गणपतये नमः ॐ गं गणपतये नमः